Esse vídeo é completamente uma zoeira. Não leve a sério. Se inscreva no canal, compartilha o vídeo, ativa o sininho, não sei onde fica, aqui. Dá like no vídeo, comenta se você gosta desse estilo de vídeo. Ok, então, eu quero ouvir vocês o mais alto que puderem, beleza? Let's go! My fans are chickens and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamond tips and machines. That must have one of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would have thought into me to a savage? Rather we tie up with calls and our streams. Nossa, eu vou falar, oh my god, misericórdia, meu Deus. Esse foi o vídeo.